Oi gente, sejam muito bem-vindos ao canal. No vídeo de hoje, como vocês viram no título do vídeo, eu vou estar abrindo, gente, as minhas roupas novas da Renner com vocês. Então bora lá. E não estranhe o cenário, pois resolvi mudar um pouco. E solta a vinheta. Bom, gente, na embalagem tá escrito mesmo, só o site, essas coisas e os dados, né? E bom, gente, eu ainda não vi as roupas, só quem viu foi a minha mãe, tá? Então ela fechou aqui pra mim não ver, consegui espiar nem um pouquinho. E agora eu vou abrir aqui com vocês. Eu ainda não experimentei nada, tá, gente? Ai, gente, minha mãe disse que aqui só tinha camiseta, tá? Porque ela comprou uma calça jeans e um moletom pra mim também. Só que aí o moletom a gente teve que trocar e etc. Ó, gente, peguei vocês aqui pra vocês verem. Olha que linda. Isso daqui, gente, não veio com ela, tá? Mas vem pra pôr cinto e eu tenho isso daqui em casa de um vestido meu e quis colocar aqui. E olha, gente, ela não tem nenhum rasgado na perna. Então, ela é muito boa pra quem estuda de manhã, pra quando tá mais frio. A malha é super gostosa. E ela estica de botão, de zíper. E a marca é ótima, tá, gente? Eu tenho outra calça jeans dessa marca também. E um vestido jeans, que são meus xodós. Bom, gente, mas então, voltando ao vídeo, né? Vamos lá. Aqui em cima tem essa rosinha, gente. Olha que linda. E a minha mãe não me mostrou nenhuma roupa, viu, gente? Ela me deixou na dúvida. Olha que linda essa. Uma gracinha. Vamos abrir. Ó, gente, deixa eu falar o tamanho dela aqui pra vocês. 13 e 14, então eu acho que ela é a maior que tem. Ó, ela é uma rosinha meio neon. Tem um gatinho aqui, então eu vou experimentar e vou mostrar pra vocês. Ó, gente, não sei se vocês estão conseguindo ver direito, mas ela é bem grandinha. Aí dá pra usar assim também, em cima do short, fica bonitinho. E eu gostei bastante. Bom, gente, bora ver o resto, né? Então, vamos pegar essa daqui. Olha, gente, essa daqui que bonitinha. Já. Eita, por onde abre? Aqui. E ela é 11 e 12, tá, gente? E ela é manga comprida também. E olha que lindinha. Ela é uma abreviação do nome, gente, que o nome é Fusarca e aqui tá F, Z e K. Escrito sim. Então, agora eu vou experimentar. Gente, coloquei a última que eu mostrei pra vocês, ó. E ela é grandinha também. E se a gente pôr aqui, ó, fica bonitinho também. Então, gente, eu vou pegar duas, vou experimentar duas de cada vez. Vou experimentar duas agora, porque uma de cada um tá dando certo. Então, a próxima vai ser essas duas aqui, gente, eu já me apaixonei. Olha aqui, que lindo. Um degradê. Parece que é da Fusarca de novo, gente. E essa daqui de gatinho, que é uma gracinha. Então, eu vou abrir aqui com vocês. Ó, ela é tamanho 13 a 14, gente. E ela é da Fusarca também, tá? Todas são da Fusarca, pelo que eu tô vendo. E olha que gracinha, gente. Eu preciso mostrar isso pra vocês. Olha a coisa mais linda. Meu Deus. Eita, gente, peraí que tá tremendo aqui.
Vamos abrir essa agora. Meu degradê, que já tem cara de ser lindo. Ai, meu Deus. Gente, olha que lindo. Usar com a manga curta. F Favorite 2013. Então, vou experimentar essa e essa aqui com você. Gente, coloquei a de gatinho. Olha que linda. Também a grandinha. E dá pra pôr assim. Eu tô achando que vai ficar a coisa mais linda com a calça jeans que eu mostrei pra vocês. Agora eu vou experimentar a outra. Ó, gente, experimentei a outra. E olha que linda esse degradê. Dá pra pôr aqui também, porque todas elas são grandinhas do jeito que eu queria. E eu amei o caimento de todas elas. Bom, meus amores, agora pra finalizar, vamos ver qual que é essa. Essa aqui, ó, gente, olha que lindinha, de borboletinha. Ai, meu Deus. Como é que abre? Olha, gente, que coisa linda. E ela é do 13 a 14 também no tamanho. Olha que linda, gente. Girl Power. Borboleta, flor. Toda branquinha, coisa mais linda. Agora eu vou experimentar. Gente, pus a última. E olha que lindinha que ficou. Bem grande ela também. E a gente coloca aqui, ó. O caimento dela ficou perfeito, como de todas. E é isso, gente. Então, meus amores, esse foi o vídeo. Espero muito que vocês tenham gostado. Se gostaram, deixa o like, se inscreve no canal, compartilhe com os amigos. E é isso. E bom, gente, eu comprei todas as roupas no próprio site da Renner. E desculpe os barulhos no vídeo. Tchau!